Participam presencialmente nosso querido deputado, nossa querida deputada Beatriz Serqueira. E eu agradeço a presença dela, que nos engrandece, da quórum para esta reunião. E agradeço também a presença do meu amigo, professor Irineu, membro permanente e efetivo desta comissão. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, a receber, discutir e votar proposições da comissão, Passa-se a, a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento. De número 8.384 de 2021, em turno único, requer seja formulado voto de congratulações ao senhor Virgílio Villefort Martins, pelos 33 anos da Villefort Atacado e Varejo, em razão do brilhante trabalho que vem desempenhando em todo o Estado, gerando emprego e renda, especialmente em Montes Claros, onde, estão, onde são gerados 1.600 postos de trabalho e realizadas diversas ações sociais. Autor do requerimento, deputado Gil Pereira. Requerimento 8450 de 2021 em turno único, requer seja encaminhado ao governador do estado pedido de providências para que verifique a possibilidade de cessão imediata dos equipamentos públicos do estado por meio de editais de ocupação para a promoção de eventos especialmente da cadeia produtiva do setor de turismo com incentivo para as produtoras locais, considerando-se a urgência do amparo ao setor incluindo a gastronomia. Autor, Comissão Extraordinária de Turismo e Gastronomia. Requerimento 8.451 de 2021, turno único, requer seja encaminhado ao Banco de Desenvolvimento Econômico de Minas Gerais, o BDMG, pedido de providências pro, com vistas à liberação de linha de crédito especial para o setor de turismo e sua cadeia produtiva incluindo eventos de gastronomia, com carência para pagamento após a reabertura das atividades econômicas do setor em todo o Estado. Autor, Comissão Extraordinária de Turismo e Gastronomia. Requerimento 8.453 de 2021, turno único, requer seja encaminhado ao Ministro do Turismo pedido de informações sobre o resultado da oficina desafios e oportunidades para o turismo gastronômico do Brasil. Em relação ao que foi proposto, ou debatido para Minas Gerais. Autor Comissão Extraordinária de Turismo e Gastronomia. Requerimento 8.455 de 2021, em turno único, requer seja encaminhado ao governador do Estado, pedido de providências com vista à suspensão de cobrança da taxa de segurança pública dos bombeiros para as empresas do setor de turismo e toda a sua cadeia produtiva, incluindo eventos e gastronomia. Pelo prazo mínimo de 18 meses, considerando que ainda não voltaram integralmente às suas atividades. Autor, Comissão Extraordinária de Turismo e Gastronomia, requerimento 8.645 de 2021, em turno único, que requer seja formulado voto de congratulações com o senhor José Cristiano Gomes da Silva pela sua eleição para presidente da Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, Fiesp, a partir de 2022. Autor, deputado Gil Pereira. Os deputados que o aprovam, esses projetos lidos pela presidência permaneçam como se encontram, aprovado. Oh, Sobre a mesa, o parecer de redação final do Projeto de Lei Número 2.292/2020 em discussão parecer encerra-se a discussão e votação parecer como voto deputado professor Irineu voto sim presidente como voto a deputada Bia Beatriz Cerqueira favorável presidente deputado Tiago Cota, voto favorável portanto aprovado o projeto de redação final 2292-2020. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Em votação, os requerimentos números 9024, 9076, 9117 de 2021 recebidos na última votação, na última reunião. Como voto o deputado professor Irineu? Voto sim, presidente. Como vota a deputada Beatriz Serqueira? Sim. Deputado Tiago Cota vota sim. Portanto, aprovado os requerimentos. Deputada Beatriz Serqueira, deputado professor Irineu já. É, como membro efetivo, conhece nossa prática nesta comissão, é, requerimentos que são referentes à COVID-19. Nós é, lemos e buscamos aprovar já imediatamente para não, não, não perdermos tempo, portanto, por ser é, uma pauta importante e prioritária. E eu recebo aqui, a deputada Beatriz Cerqueira, deputado professor o meu requerimento desta Para esta comissão, número 9.226 de 2021, do excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, o deputado que subscreve, requer a você, nesse termos do artigo 100, parágrafo 5 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater e criar planos de recuperação pós-pandemia com os jovens empreendedores e associações comerciais de Minas Gerais, que vêm sofrendo com os impactos da pandemia do Covid-19. Sala de comissões, 29 de junho de 2021, deputado Alencar da Silveira, Júnior. Portanto está lido e sugiro que nós possamos pôr já em votação para é, é, votarmos esse requerimento que é pertinente à COVID-19. Pode ser? Concordo. Em votação, requerimento 9.226/2021. Como voto, deputado professor Irineu? Voto sim, presidente. Como voto, deputada Beatriz Serqueira? Favorável. Deputado Tiago Cota vota sim. Portanto, aprovado o requerimento 9.226 de 2021, deputado Alencar da Silveira Júnior. Professor Enil, passo a presidência para. Vossa Excelência, para poder fazer leitura de requerir, dois requerimentos de minha autoria. Em votação, requerimento de autoria do deputado Tiago Cota, presidente da comissão. Como vota a deputada Beatriz Serqueira? Excelentíssimo presidente, presidente, o deputado que subscreve requer, nos termos do artigo 100. Seja realizada audiência pública para debater o relatório apresentado pela CPI número 01-2019, CPI da Copasa de Caratinga, no município de Caratinga, Minas Gerais. Sala de Comissões, 6 de julho de 2021. Como voto o deputado Beatriz Cerqueira? Favorável, presidente. Obrigado. Como voto, deputado Tiago Cota? Presidente, voto favorável. Esse, esse deputado também vota favorável. Portanto, está aprovado o requerimento do deputado Tiago Cota. Certíssimo, senhor Presidente. Deputado que subscreve nos termos do artigo 103, seja formulado voto de congratulação com o senhor João Lúcio Barreto Carneiro, da Laticínios Porto Alegre, pela comemoração dos seus 30 anos de fundação. Quero ainda que seja dado ciência dessa manifestação é, ao senhor João Lúcio Barreto Carneiro, é, no, na Avenida Mário Martins de Freitas, 6.000 mil Ana Florência, Ponte Nova, Minas Gerais. Estado de comissões, 13 de julho de 2021, deputado Tiago Cota. Presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico. Em votação, o requerimento, como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Favorável. Como vota o deputado Tiago Cotten, Favorável, senhor presidente. Nem voto favorável ao requerimento, portanto, requerimento aprovado. Devolvo a presidência ao nosso presidente. Obrigado, meu querido amigo professor Rineu. Eu gostaria, antes de encerrar esta reunião, é, destacar esses dois requerimentos aprovados é, nesta reunião. O primeiro requerimento sobre a CPI da Copasa, e eu serei breve, mas não poderia deixar aqui de dizer que, em 2019, a Câmara Municipal de Caratinga instaurou a Comissão Parlamentar de Inquérito 01-2019, na qual buscou apurar possíveis irregularidades na prestação de serviços de abastecimento de água, recuperação de via pública, recuperação de nascentes, cobrança de água e esgoto na mesma conta, possíveis cobranças indevidas de água em virtude da ausência de bloqueador de ar nos hidrômetros e principalmente o serviço e a tarifa cobrada pela coleta e tratamento de esgoto, esgoto pela Companhia de Saneamento de Minas Gerais, a, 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 a COPASA, no município de Caratinga, após a apuração dos fatos Concluiu-se que a Copasa descumpriu uma série de leis municipais nas quais permitiam a cobrança de algumas taxas somente após a implantação de mecanismos que pudessem trazer um benefício à população, bem como o descumprimento do artigo 39, inciso 1 da Lei Federal 8.878 de 90, que proíbe do Código de Direito Civil que proíbe o condicionamento do fornecimento de serviços de água ao fornecimento de serviços de esgoto e por fim destacou-se o atraso indevido no cronograma para a execução das obras necessárias para a implantação do sistema municipal de esgoto na forma prevista no contrato de concessão pública com o município. Chegou, portanto em meu gabinete, um abaixo-assinado Veja bem, deputada Beatriz Serqueira, com aproximadamente 140 páginas de assinaturas de moradores do município de Caratinga. Isso se deu para mais de 3.500 assinaturas. Uh, esse abaixo-assinado, que demonstra a enorme insatisfação da população com os serviços prestados pela companhia. Dessa forma, é de extrema importância a realização dessa audiência pública, de modo que a Assembleia possa discutir e ajudar na apresentação de uma solução para os problemas enfrentados pelos moradores de Caratinga com a Pucopasa. Vale aqui ressaltar, a deputada Beatriz Serqueira, deputado professor Ineu, que já há uma comissão, uma CPI instaurada na Câmara Municipal de Caratinga, e as suas conclusões são terríveis, mostrando é, total descaso desta empresa mineira para com os mineiros filhos daquela cidade de Caratinga, para com aqueles que moram e usam o serviço dessa empresa em Caratinga. Eu acho que é, tem muitas evidências sobre é, a má ma, condução da empresa para com seus consumidores, e acredito que esta casa tem que também é, agir de forma enérgica buscando uma solução para com o município de Caratinga, em especial com os seus moradores, que ali usufruem desse mau serviço para o nosso município. E aproveito esse momento para também destacar o requerimento Laticínios Porto Alegre, um pouquinho da história dessa empresa é, familiar, que desenvolve um belo trabalho em toda a nossa Minas Gerais e que eu tenho muito orgulho de ser uma empresa Ponte É uma empresa da nossa região do Vale do Piranga, que tanto, tanto gera emprego, renda, desenvolvimento econômico é, em nossa região, em nossa Minas Gerais em nosso Brasil. Olha, minha gente, no dia, 20, dia 1 de julho de 2021, a empresa Laticínios Porto Alegre, sediada no município de Ponte Nova, Minas Gerais, completou 30 anos de enorme colaboração ao Estado de Minas Gerais. A empresa iniciou seus trabalhos há 30 anos na fazenda Porto Alegre, no município de Rio Doce, interior do estado de Minas Gerais. O senhor João Lúcio Carneiro, presidente e fundador da empresa, começou a produzir seus primeiros queijos em um cômodo na fazenda da família. É, que era produtora de leite do município. Vale aqui ressaltar que o João Lúcio é um grande empreendedor junto com a sua família, muito conhecido em toda a nossa região e um grande parceiro do desenvolvimento econômico do Vale do Piranga e da nossa Minas Gerais. E em 1994, com o crescimento do negócio, a empresa precisava de uma nova sede, e a cidade escolhida para sediar a primeira fábrica de laticínios Porto Alegre foi Ponte Nova, onde se mantém matriz até hoje a empresa. Atualmente, a Porto Alegre conta com quatro unidades industriais que juntas têm capacidade de processamento de mais de um milhão de litros de leite por dia. Três unidades estão localizadas em Minas Gerais, nos municípios de Ponte Nova, onde é a matriz, no e no município de Antônio Carlos, e uma está localizada no Estado do Rio de Janeiro, no município de Valência. Em Contagem, região metropolitana, e eu sei que o deputado Irineu tem um carinho especial por Contagem. De Belo Horizonte está localizado o centro de distribuição de Porta, da Porto Alegre e o escritório onde atuam as equipes de marketing e as equipes comercial, comer, que fazem o comercial da empresa. A companhia possui ainda quatro postos de captação de leite, localizados no, nos municípios de Moriaé, pomba São Gotardo, em Minas Gerais e dores do rio preto no espírito Santo. dessa forma nada mais justo do que parabenizar essa importante empresa do nosso estado pela passagem dos seus 30 anos de fundação e desejando que a prosperidade do negócio se mantenha cada vez mais do modo que continue gerando emprego gerando renda desenvolvimento e contribuindo para a melhoria de toda a nossa minas gerais eu queria que destacar além do que foi dito e foi, foi lido por mim. A importância de todos os funcionários dessa empresa Porto Alegre. Eu conheço bem a, a dinâmica da empresa, já estive lá em algumas oportunidades. É, a, a importância, desde a, do porteiro, da faxineira, até a direção da empresa. Trabalham com dedicação, com carinho, com dinamismo. A gente vê. Os funcionários da Porto Alegre têm amor porque sabem que estão construindo algo para o bem de toda a nossa região. Então, eu queria deixar aqui um destaque muito especial a todos os funcionários dessa instituição que é de toda a nossa região do Vale do Piranga, de toda a nossa Minas Gerais, e que eu tenho o orgulho de poder sempre defendê-la quando posso aqui na Assembleia de Minas e por onde passo. E antes de finalizar essa reunião, eu gostaria também de fazer um destaque aqui muito especial a administração do prefeito Maurinho em Rio Doce. Olha o município de Rio Doce, deputado professor Irineu, deputada Beatriz Cerqueira, é o um município é o primeiro município de Minas Gerais a ter 100% da população adulta vacinada em Minas Gerais. 100%. Eu tenho muito orgulho porque eu sou o deputado majoritário daquele município, sou parceiro do prefeito Maurinho, sou parceiro do nosso ex-prefeito e meu amigo querido Silvério, de toda a, a, a Câmara Municipal, os vereadores, e vejo o trabalho sério que vem sendo desenvolvido naquele município ao longo de duas décadas. E esse trabalho foi posto à prova mais uma vez nessa pandemia e se destacou em toda a nossa Minas Gerais, com a vacinação de 100% da população daquele município, é, com a primeira dose, pelo menos. E uma coisa que vale destacar, Grande parte da população, deputada Beatriz Serqueira, é feita de ribeirinhos e foram vacinados nas suas casas. A prefeitura fez questão de montar uma estrutura e levar a vacina, professor Irineu, até a casa do cidadão. Isso é respeito com o cidadão do município de Rio Doce. Eu acho que vale... Todo o nosso parabéns aqui, enquanto parlamentar, enquanto representante do povo na Assembleia de Minas. Então, parabéns ao município de Rio Doce e que todos os municípios possam seguir o exemplo do nosso querido município de Rio Doce, no Vale do Piranga, na nossa região ali é, de Minas Gerais. Então, parabéns, prefeito Maurinho, parabéns à sua administração, secretário de Saúde, equipe de saúde, parabéns, e esses parabéns, eu tenho certeza, que não são só desse deputado que representa o município, é de todos os deputados da Assembleia, de toda. De todos os representantes da nossa Minas Gerais, que querem o bem da nossa população. Portanto, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.